atrativa a Casa do Carnaval, vai dinamizar o comércio, porque é uma atração para os pequeninos, mais pequeninos, para as crianças. E juntamente com as mais crianças virão os pais, os avós, os tios, e faz com que toda a família se prenda um bocadinho na vila e daí comprarem no comércio local. É o que se pretende, é que eles façam compras no comércio local. É muito importante este tipo de atividades porque faz com que as pessoas se prendam e é muito importante nas terras pequeninas como a nossa. Já precisamos cá é de coisas assim para desenvolver mais o comércio está muito parado. Continuem que vale a pena. Os habitantes precisam de divertir-se e não sair daqui de Carazeira para ver o Pai Natal, para tirar fotografias nas nossas vilas pequenas, que as pessoas não saem, não vão fazer compras fora, nós temos o que tem nas grandes cidades. E os mesmos preços ou melhores.